Bom dia, boa tarde, boa noite, senhoras e senhores, a paz de Deus aos irmãos. Bom, pessoal, vamos falar sobre a dificuldade para os LED da Meglite. Respondendo aí uma pergunta a um guerreiro ali de um canal ali, do canal não, do grupo ali do WhatsApp, perguntou por quê, né, que eu nunca consegui colocar um LED, né, um pouco mais potente, parecido com o original dela. Pessoal, o T6, o LED T6, ele se equipara ao LED dela. O LED T6 de 10 watts. Só que é o seguinte, a Meglite, ela tem todo o sistema dela feito com os LEDs bem pequenininho, que vocês conhecem. Aqui tá um LED aqui, um LED original dela. Essa parte de cima aí, ó, é bem pequenininho. Para quem entende do assunto aí, todos os bulbos da Maglite são todos do tamanho daquele LED XPE, que um dos lançamentos dela saiu com aquele mesmo LED XPE. Que em toda a evolução aí da Meglite, três tipos de LEDs ela chegou a usar. Esse aqui, um pouco amarelado, mas o bulbo é o mesmo diâmetro do XPE, e um outro que tem uma partezinha dele um pouco estendida para lateral, também amarelo, e aquele azul XPE, que é um que eu já mostrei no canal aí, e tem ele aqui, ó. Tem um adaptado aqui. Então tá. Todo esse mecanismo aqui tem uma placa aqui dentro. Essa parte metálica todinha aí é para ajudar na dissipação desse pequeno LEDzinho aqui, que entra em contato com mais uma parte metálica aqui. E daí só fica por isso mesmo, porque todo o mecanismo da Meglite, ele não entra em contato com o corpo da lanterna. Então é por isso que tem essa dificuldade de uma certa adaptação nela. A peça é toda de plástico. A única coisa que entra em contato é a pontinha, é só uma pontinha mesmo desse parafuso aqui, ó, que faz a parte do aterramento, do negativo. E esse sistema, ele é móvel, que entra em contato aqui, ó, com essa parte aqui para fazer o sistema de regulagem. Ele não pode nem ser um sistema fixo aí para tentar fazer aí, né, uma maneira que entre mais em contato aqui com a parte metálica da lanterna para estar ajudando na dissipação. Então, tem toda essa dificuldade. Eu fiz esse aqui, é o LED T6, ele chega, né, a equiparar aí o dela, né, um dos dela, iluminação bom para quem conhece aí, porque a Meglite, pessoal, ela é uma lanterna bastante conhecida. É uma lanterna boa, mas a gente sabe, para quem entende lanterna, sabe que tem umas que iluminam mais do que ela. A questão da iluminação dela, de todo o desempenho dela, é o formato que tem essa parte, né, de deflexão dela aí. E todo um sistema aí, né, do material, claro, é o melhor. Mas tem essa dificuldade na questão do LED. Fiz sim, já fiz vários testes, porque eu tenho ferramentas para trabalhar e também tenho LEDs bons para estar trabalhando, para testar. Mas não aguenta, porque esses LEDs maiores, né, de alto brilho, eles requer uma dissipação melhor. Então aqui, ó, esse T6 que eu coloquei aqui, ele chega a equiparar ao LED dela.
termo de luminosidade aí, sim. Só que ele não aguenta ficar ligado muito tempo, você percebe que ele começa a fumaçar, porque é ligeirinho, ele esquenta toda a parte metálica, não entra em contato com o corpo da lanterna, porque todas as lanternas de alto brilho, que usam também esse tipo de LED aqui, aproveita o próprio corpo da lanterna para dissipar o calor. E assim, segue normal aí, bom danado, sem ter, né, a necessidade de um certo cuidado. Nesse caso aqui, eu nem mando isso aqui para os amigos, porque eu sei o tempo que ele pode ficar ligado. Não pode ficar ligado muito tempo, que ele vai começar a fumaçar e vai dar problema. Porque aqui, pessoal, esquenta rapidão. Então tá aqui, ó, a adaptação do T6. Eu tenho um outro aqui. Foi feito esse esquema aqui, ó, nessa parte metálica, ó. Trabalhei no diâmetro dele aí para estar encaixando, feito todo direitinho aqui. É esse mesmo aqui, ó. O T6. Só que não aguenta, pessoal. Não aguenta igual se faz com o LED dela. Não aguenta. Por quê? Porque o LED esquenta muito. Esquenta mais do que o dela. Porque para quem tem a Maglite aí, pode estar acionando ela e triscar o dedo aqui, que os senhores vão ver o tanto que essa bicha esquenta. Só que devido ao LED dela ser bem menorzinho, o sistema aqui aguenta a dissipação. Tá aqui o LED original. Os senhores podem estar passando o vídeo aí e pode estar comparando aí a luminosidade. Então é por isso que tem toda essa dificuldade aí. É por isso que não encontra um LED bom aí, igual o dela no mercado. Todos os LEDs paralelos que os senhores encontrar aí na Maglite, todos eles são de 3 watts, não tem nenhum mais de 3 watts. Tem até de 1 watts aí, muito cuidado, porque aqui no canal tem relatos de gente que comprou LED aí, é muito fraco. Inclusive no AliExpress eu também vi relato de gente reclamando dos LEDs da Maglite, que é muito fraco e a luz amarelada. É por isso que eu pesquisei, claro, né, tive gasto para pesquisar, tive para testes, que para a gente chegar é uma coisa adequada, acaba que perde, não é verdade? Então é por isso que eu cheguei ao LED branco frio de alto brilho. Não se esqueçam que é o de 10.000K. Estou aqui ensinando para quem quer se aventurar. E quando não tem mais jeito nenhum de recuperar o sistema original dela, tá aqui a solução. Coloque um interruptor gangorra. Mesmo assim, não é obrigado os senhores deixar a lanterna de lado, porque os senhores não vão encontrar uma outra peça original para ela. Então, aqui é um sistema bom aqui, que atende todas as necessidades aí do mesmo jeito. Não é difícil de fazer. Desmontou ela. Verifica o sistema direitinho dela. Tem que trabalhar com solda, obviamente, para fazer as interligações aqui. Ok? Depois disso aqui, ela vai sim desmontar do mesmo jeitinho, porque os senhores não vão entupir isso aqui de vez. Vocês cobre uma porcentagem do furo aqui e a outra bota o interruptorzinho em cima. Coloca uma silicone preta ao redor ou faz uma peça de plástico aí e assim atende as necessidades aí normal. Então, fica mais essa dica aí, pessoal. O senhor está aí mexendo aí nas suas Maglite. Pessoal, eu vou estar demorando mais postar vídeo aí, porque muito trabalho, trabalhando fora também. Então, pode ser que os senhores vão ver aí, eu estar postando aí até 2, 3 vídeos de uma vez só em um único dia. Porque muitas vezes eu tô aqui, ó, tô tirando aqui para os senhores verem, sistemas enfeitos aí, ó, com LED T6.
igual o outro aí. Aproveitando a deixa aqui, pessoal, eu vou lembrar a todos que estão adquirindo LED aí, essa molinha, quando o senhor desmonta a Maglight, ela vai estar um pouco traída assim, ó, porque está cansada devido ao tempo aí de uso. Você pode estar esticando ela um pouquinho, tá? Para estar dando uma pressãozinha aí melhor, ó. Para ficar assim, ó. Para estar dando uma pressão boa aqui, ó. Para estar aí utilizando sem gerar um mau contato, porque essa mola, com o passar do tempo, ela acaba que perde um pouco a flexibilidade e acaba que pode gerar um mau contato, não entra em contato direito aí com todo o sistema aí para estar acionando aí direitinho a questão da questão do LED. Então tá aí o T6, pessoal, que eu já tinha feito o teste, mas não tinha mostrado aqui no canal. Esse LED aqui, que os senhores podem ver que ele tá até um pouco mais forte com essa bateria, com essas duas pilhas aqui, do que com o LED ali original dela. Que o T6, para quem conhece, sabe que ele é um LED muito bom. O T6 de 10 watts, o branco frio. Vale lembrar, pessoal, que esse negócio de LED não é só, ah, eu quero LED X, mas cada LED tem o seu grau de luminosidades, que está relacionado aí na categoria K. Tem a questão do watts, questão do lumens, que o povo gosta muito de falar aí, que o LED de 10 watts, ele corresponde a 800 lumens, e assim sucessivamente. E isso não é tão assim definitivo, essa questão aí do lumens. Deixa um pouco aí de... que se os senhores verem lá na tabela, questão do watts, ele não tem uma definição X, ele fala lá um exemplo, a 200 a 280, a 300, a 350, a 400 lumens. Então, se atentar aí com essa questão da luminosidade. Eu só posso falar para os senhores que todos os LEDs branco frio, a partir de 10.000K, o de 3 watts, por exemplo, quando ele é acionado, que os senhores veem a luminosidade dele, todos pensam que ele é de 5 watts para frente, devido à claridade da luminosidade, da cor da luminosidade. Não é nem claridade, devido à cor da luminosidade. Né? Tem uma aparência de mais claro, não é aquele LED, aquela luz amarelada. Então, por isso que se torna, para quem quer uma claridade melhor, então... compre os LEDs branco frio, pessoal, que é uma luminosidade um pouco melhor. Então, tá aqui. Essa parede é um pouco chata de focar, porque ela é um pouco clara e ela absorve um pouco da claridade. Então, tá aí, ó, o T6 aí, adaptado. Essa lanterna aqui, ela tá com o defletor um pouco estragado. Mas tá aí, eu poderia fazer ele para comercializar, mas eu sei que ele não aguenta ligado muito tempo. Ele não aguenta uns 3 minutos ligado direto, não. Tem que estar sempre ligando e desligando ali para estar dissipando. Então fica mais essa dica aí, e fica essa dica de usar aí o interruptor gangorra, pessoal. Isso aqui tá vermelho porque o preto teria acabado, né? Mas o senhor pode estar usando o interruptorzinho preto aí.